você, que hoje foi o último dia que você se preocupou com alguém aqui julgando o que você está fazendo aí, tá? Em cena você vai fazer. Quem vai avaliar se isso vai para cena ou não vai sou eu. Quem vai gostar ou não é o público, tá? Olha para mim, certo? O texto ontem, pra mim, não fazia nenhum sentido. Nada se conectava com nada. É um processo difícil, é difícil demais, é doloroso. É como se eu estivesse começando a fazer teatro hoje. Mas tem esses pequenos momentos de êxtase, assim, que você vai, uau! E o primeiro exercício que a gente fez de música, musical, cantando e tocando som, foi um momento muito mágico, de improvisação e de criação. Eles estão integrados, eles viraram um corpo só. Além do bem e do mal. A gente vai direto para as duas cenas, tá? Eu não existo. Você não existe. Vem. Vai. Marina, não precisa avançar. Ela vai sempre ficar no meio, tá? Aqui, seu lugar é aqui, lá, lá. Deliberadamente eles não se encaram. Não. Nada. Agora deixa o quadril comandar o pé. Para pa pa. Para pa para pa pa. E vamos lá. Para pa para pa pa. Mais uma vez, eu quero que vocês descubram a dinâmica da cena. Tente internalizar a dinâmica psicológica desse personagem. A gente entra numa fase mais intensa de criação, né? Eles sempre trabalham com criação esse tempo todo, mas agora a gente começa a levantar material para a peça. Olhar! Liga esse olhar! Trabalhar os diálogos, tá? Mas era quanto de papel? Uns 4 ou 5 papéis? Não, mas era um bocado de papel. Por causa das primeiras semanas de trabalho, hoje em dia você pede para eles lerem um texto e desse texto construir uma cena, a coisa surge assim. Rápida. A melhor velha! Porque eles já estão começando a entrar no ritmo de visualizar, de criar coisas, que é o que nos interessa nesse momento, né? Para levantar as cenas, para levantar o espetáculo. Para me dar comida para a menina, pro cachorro ou pro Joyce? Comida, ração não, comida. Eles estão começando a chegar no condicionamento físico, trabalho físico bem legal. Houve a necessidade de partir para outra coisa. Iniciamos a semana dando essa especial atenção à coisa da leitura, da fala, da impostação para o palco. Ser ou não ser? Eis a questão. Será mais nobre sofrer na alma pedradas e flechadas do destino feroz? Ou pegar em armas contra o mar de angústia? Morrer. Dormir, sonhar. Aí está o obstáculo. Chegou o final da quarta semana, né? O que tem que acontecer agora é se vigiar para sair dos vícios. Marina, crie verdade no que você faz. Não finja, não fique fazendo de conta. Luana, queria muito ver você experimentar coisas que não fossem sempre o tipo cômico. Graciana, eu vejo a busca vocal diferente. Mas parece que você tem separado corpo e voz. Josiel, se abra pra olhar. Você tem essa mania de não olhar. Hugo, tá fazendo o mínimo, quase o mínimo esforço. Eu queria ver você no máximo. Tem que ter consciência e enfrentar tudo isso. É assim. Essa é a profissão do ator. É cansativo mesmo, mas é assim. É um período curto e daqui a pouco a gente já tá apresentando nosso resultado. Eu tô muito feliz.